galera que assiste meu canal. Sejam bem-vindos ao canal JR Azulão e Canários da Terra. Bora hoje por mais uma puxada. Vou apresentar outro canário da terra meu. Esse aqui eu adquiri recentemente, faz uma semana atrás. Tá vendo? Ó, ele é meio assustadão. Tá assustadão comigo e com a câmera aqui. Eu vou fazer um manejo com ele, rapaziada, que ele é meio assustado, ele não tá acostumado a andar de gaiola na mão. Pra vocês fazerem o passarinho cantar de gaiola na mão, parar de se bater, essas coisas, é isso aqui é o remédio, rapaziada. Passeio, tá vendo? Passeio, olha lá, ele já tá começando a ficar parado no puleiro, tão vendo, rapaziada? Então, falando pra vocês, antes de já, deixa aquele like, compartilha o vídeo, rapaziada, nas redes sociais, seus amigos aí, e deixa aquele like para fortalecer o canal. Beleza, rapaziada? Vamos lá comigo até lá embaixo de novo, na mesma matinha. Então, o nome dele eu não pus ainda. Eu gostaria aí de vocês aí, se tem dar um nome para ele, para mim tá botando nele. Eu pensei em Mandrake, mas vamos ver aí. Beleza, rapaziada? Tamo junto nessa aí. Então, atendendo também o pedido do Eduardo Silva, um salve para ele aí, que deixou aí no comentário aí do canal, o inscrito. Eu vou estar adquirindo outra fêmea, porque eu tô com uma fêmea lá que eu tirei de lá de casa lá mesmo. Eu tirei filhote e ela é novinha, ela é filhotona. E aí ela não tá dando, não tem como eu pedir anel, o anel no sistema do CISPAS, para poder tá fazendo, pedindo um anel para poder tá tirando o filhote, né, com ela, né? Mas eu vou estar adquirindo aí esses próximos dias aí uma fêmea para mostrar para vocês aí, pro Eduardo também, Eduardo Silva, que pediu para mim, que ele tá com dificuldade para tirar canário da terra filhote. E eu vou estar mostrando o meu manejo, como que eu faço para tirar filhote de canário da terra, beleza? Tamo junto nessa aí. À tarde aí eu vou lançar mais um vídeo aí. Vocês ficam aí no aguardo que eu vou lançar, beleza, rapaziada? Dá um tempinho aí que eu já volto. Vou descer até lá na mata, beleza? Boa, rapaziada. Aí, acabei de chegar na mata aqui, na matinha aqui boa aqui para esquentar o canário, dar uma fogueada nele, né? Eu adquiri ele recentemente. Então, falando para vocês também, rapaziada, a respeito do casal de azulão lá, rapaziada. Bom, a fêmea, que nem eu tava falando para vocês, a fêmea tá pedindo, tava falando para vocês, né? A fêmea tava pedindo gala e o macho não tava indo lá para galar ela. Eu vou falar a respeito, porque é o seguinte, a gente tem que dar satisfação, né, rapaziada, pros inscritos. E eu falo para vocês, eu vou ter que estar adquirindo um outro macho para poder dar um esquenta nele lá, para ele poder galar a fêmea. E por enquanto ele tá lá com a fêmea lá, rapaziada. Eles estão juntos, a fêmea não tá batendo nele, nem, e ele tá tranquilo lá. E logo de manhã eu boto eles pra fora lá, pra tomar um banho de sol. E tem que fazer esses manejos aí, nunca deixar de fazer manejo. E aí, eu já tenho um outro canarinho aqui solto aqui, ó. Então, rapaziada, mas eu não desisti não, eu vou tirar filhote sim. E vamos aí, tamo junto nessa. Vou pendurar ele ali, o canarinho ali, pra ver se chega algum canarinho aqui, beleza, rapaziada? Tamo junto. Aí, rapaziada, acabei de pôr. Olha lá, ó, encostou. Tá vendo? Por enquanto tá. Tá só assim, só pra dar um esquenta mesmo, rapaziada. Não deixa ficar molhado lá, ó. Que nem eu falo pra vocês, ó. Se é uma fêmea ali. Mas se é um macho, rapaziada, o que que acontece?
Ele veio para brigar e ele veio para por cima da gaiola. Aí é perigoso o seu passarinho correr, entendeu, rapaziada? Por isso que vocês têm que ir lá e espantar o passarinho. Senão você acaba afinando, estragando o seu canário da terra. De vez de você tá fazendo um esquenta nele, se fosse um macho ali, né? De vez de você fazer um esquenta, o que que acontece? Ele vai por cima da gaiola lá, rapaziada, e é capaz de o seu passarinho correr, né? E o macho, ele vem pra brigar. Aí ele vem por cima e não tem jeito, né? Ele vai ficar correndo na gaiola. Mas olha lá que coisa linda, como que é a natureza, ó. Encostou lá uma fêmea, ó. Olha lá. Já encosta o macho, se tiver casado. O solto. A casada, né? O solto, rapaziada. Tamo junto aí. Esquece de deixar seu like aí. Compartilhe o vídeo. Se inscreva no canal pra você que é novo. Tá chegando aí de gaiata aí. Beleza? Tamo nessa aí. Olha que legal, rapaziada. O casalzinho. E pardinha. Dá pra vocês ver, ó. E canário. Dá pra vocês ver? Ó. Tá o casalzinho ali de pardo. E o meu ali, ó, tá ali atrás doidinho já. Vou ver se eu consigo aproximar mais um pouco, ó lá. Coisa linda como é a natureza, né, galera? Aqui tem variedade de passarinho solto. É que agora eu arrumei um serviço, um trabalho aí de carteira assinada. Tá difícil agora de eu sair correndo aí pra mostrar as aves que tem aqui. Olha lá o meu, ó. Arrepiando, ó. Mas beleza, galera? Aqui, ó. Pertinho de mim, ó. Ó, coisa linda. Casalzinho pardo. Tamo junto nessa aí, galera. Eu sou... Olha lá o meu cantando, ó. Deixa eu virar lá pra vocês verem. Olha lá, o meu tá doidinho ali, ó. É mais pra trazer mesmo ele, que eu adquiri recentemente. Olha lá, encostou, ó. Os dois, ó. Olha lá. O outro lá, raivoso, o pardinho raivoso já quer catar a fêmea lá, ó. Já quer galar a fêmea dele, ó. Já tá brabo, ó. Vou deixar um pouquinho pra ver se tem ordem, ó. Olha que coisa linda, rapaziada. É mais pra trazer, pra dar um esquenta mesmo. E trazer ele pra poder acostumar comigo e parar de se bater um pouco na gaiola. Mas é um passarinho registrado, viu, galera? É, tudo bonitinho, tudo na legalzinho. Já fiz a carta de transporte pra vir trazer ele. Emitir a relação também. Olha lá, o macho querendo, o macho solto, o pardinho querendo galar a fêmea dele. Beleza, rapaziada? Tô ficando por aqui. Olha lá. Isso aí que é legal. O que tá solto tá raivoso. Ficou raivoso. Olha lá, o meu toma canto na cara do outro. No pardinho. Pardinho é fácil, né? Pardinho já não tá com aquela... Não tem aquela fibra ainda, né? Mas beleza, rapaziada. Tô ficando por aqui. Não esqueça aí de deixar seu like. Compartilhe o vídeo, beleza? Nas redes sociais com seus amigos. E se inscreva aí pra ajudar o canal aí, pra gente poder tá filmando, tendo mais essas filmagens da natureza, coisa linda. Vou aproximar mais, olha lá, cantando na cara do pardinho. Beleza? Fui aí, tamo junto.